Bom, gente, estou aqui. Ótimo, minhas mãozinhas, olha só que legal. Eu aperto o gatilho e minha mão fecha. Já pega aqui o taco e o... Será que dá? Ai! Fugiu, mas beleza, galera. Estamos aqui no Rec Room. Eu posso jogar aqui, ó. Vamos nos teleportar pra cá. Opa, calma. Calma. Isso, olha eu ali. Oi, gente. Oi, tudo bem? Ó, eu consegui tirar meu boneco, legal. Pá! Tá, sumiu. Vamos ver o que eu tenho que fazer. Você quer mudar a sua cor ou o cabelo? Olha pra cima. Ótimo. Ah! Ah! Gostei. Eu posso fazer uma surpresa ou resetar. Posso jogar basquete? Calma. Vamos jogar basquete. Calma. Ah, não. Mentira que eu errei de novo. Calma. Eu sou ruim em basquete, tudo bem. Mas galera, vamos jogar. O que eu tenho que fazer? Eu venho aqui, vamos para o Locker Room, que é a área online. Eu não sei para onde que eu estou olhando. Eu não estou olhando para a câmera, beleza? Agora estou olhando para a câmera. Vamos lá, aqui é o lobby. Ó. Aqui a gente já pode ver alguns players. Ó, ele está gravando aqui, gente. Vamos dar um oi ali. Ó, eu estou aqui atrás, calma. Eu quero ver. Eu quero ver o cara gravando. Calma. Olha ali o cara gravando, dá pra ver bem a câmera, ele tá dando tchau. Vamos dar um oi ali. Taca nele. Agora vamos gravar ele. Eu posso literalmente colocar perto de mim, ó. Nossa, meu, que demais, hein, que demais. Drop isso aqui, eu não quero. Beleza, o que eu vou fazer? Eu vou aqui do outro lado. A gente pode pegar uma água, pode tomar essa água. Pode jogar água na mão e lavar a nossa cara. Pode tacar a garrafa nele. Meu, isso daqui é um lobby multiplayer, a gente pode fazer o que a gente quiser, tem umas bolas. É, não deu. Pega outra bola. É, eu quase acertei o vidro. Mas beleza, vamos aqui dentro, ver, dar uma explorada. Tem uns negócios de festinha aqui. E o que eu vou jogar aqui, gente, eu não sei onde que é a câmera, eu me perco. Isso que é o demais, gente. Você se diverte com o pessoal, ó. Eu posso me... Ah, não dá. Mas beleza, galera. Vamos dar uma jogada. A gente vai ali no GoPlay. E a movimentação, a gente se movimenta por teleporte. Aqui eu tenho minha área, onde eu posso me mexer. E eu tenho meu teleporte. Vamos jogar um paintball. Quem não gosta de paintball? A gente vai River ou Roamstead? Vamos Roamstead. E bora lá. É muito legal isso de paintball. Ali dá pra ver a câmera. Então vocês estão aqui, eu acho. Tenho certeza que vocês estão aqui. Beleza, vamos lá. Paintball, vamos dar join. E vamos lá. Aqui é um capture the flag, aqui a gente tem a nossa arma. E flag taken. Tá, ali é nosso amigo. E vamos lá, tá meio embaçado aqui porque tá muito calor aqui em São Paulo. Mas tudo bem, vamos aqui. A gente vai se teletransportando com isso. Mirou. Ali o cara. Acertei, beleza. Oh, acertei outro, beleza. Vem aqui, pega a granada. Não, eu acertei a granada, corre. Pega. Um escudo, beleza. Agora a gente tem um escudo e tem a pistola. Então aqui, ó, pou. Aqui é um mapa de paintball. O meu objetivo é matar o time azul e capturar a bandeira, beleza. O que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, vou dropar minha arma e vou pegar a 12. Aqui, ó, pow! Muito demais, né? Agora tem um escudo e uma 12. Aí só chega assim, pum. E vamos. Beleza? Não! É que eu não consegui ver ele, mas ele tava pra lá. Olha ali o negocinho dele. Tá, vamos lá. Vamos voltando. Vai. A gente vai jogando assim, ó, gente. Vai jogando assim. Beleza. Eu devo estar muito parecendo um bobão na webcam, certeza. Na câmera. Eu quero pegar isso aqui. Dá uma câmera. Beleza, agora a gente tem uma câmera, não, uma arma. Agora a gente tem dois, então aqui, ó. Blue flag dropped. Eu não sei se eu consegui acertar aquele cara, mas beleza, vem pra cá. Peguei. Quando aparecer isso é porque eu acertei alguém. Sempre dá uma olhada pra trás, né? Não sei se sabe. Aqui a gente vem, ó, quietinho. Vem pra cá. Será que ele viu a gente? Vem pra cá. Acertei primeiro. Beleza. Tá. A bandeira deles não tá aqui. Ótimo. Aqui é a bandeira. Blue flag taken. Ah, eu tenho que segurar. Beleza.
Vai. O meu objetivo é levar a bandeira de volta pra nossa base. Beleza, vai. Só corre. Eu não vou olhar pra trás, não. Beleza, vai. Falta pouco. Vamos! Red Team scores. Yay! Ponto pra mim! Red Team scores. Ótimo. Foi perfeito. Calma, cadê a câmera? Beleza. Eu acho que vocês gostaram, gente. Se vocês quiserem ver mais jogos utilizando o VR, deixa o seu like e bora lá continuar aqui a nossa jornada. Tem vários jogos que eu já separei usando o VR. Filha da mãe, ele me pegou de costas, ó. Fica a tela suja aqui, ai. E olha uma coisa legal que dá pra fazer, ó, gente. Adeus, mundo cruel. Quero ver ele jogar aqui, ó. Jogar assim. Beleza, vamos voltar e vamos pra ação. A gente tem que, né, matar, ó. Oi, amigo. Beleza, cadê? Sem prestar atenção. Sempre olhar pros dois lados. Ali tem um cara. Acertei. Beleza, vamos lá pra ele. Tem um escudão aqui. Pega o escudo. Beleza, ótimo. Mas daqui é melhor que a vida real. Ah, não! Eu não acertei! Eu acertei! Boa! Ele morreu, eu morri. Foi uma boa. Vamos. Tô. É muito legal isso daqui, gente. Né? Melhor que a vida real, quase. Tem vários jogos. Se você quiser indicar algum, galera, deixe nos comentários. Isso daqui é a granada. Ô, amigão. Ô, toma a granada aí na sua cara. Seu vagabundo. Beleza. Já entra aqui. Pega o escudão. Olha, ele tinha duas pistolas. Pera, ali alguém morreu. Já fica preparado. Calma. Nada. Tá, o cara morreu. Não, ele acertou na minha arma. Não. Meu, mas isso daqui é muito demais, gente. Ó, posso até sujar minha mão e passar na minha cara. Beleza, vai. Vamos. Tá, ali é vermelho. Tem que olhar pra todos os lados. Opa, vermelho, beleza. Ó, tacaram uma granada ali, ó. A gente também pode subir, ó, gente. Vamos escalar, a gente escala. E aqui em cima a gente consegue tacar umas granadinhas. Pera, vamos trocar aqui de arma. De lado. Não, sai daí, bicho. Sai daí, eu não quero ver, não. Pega. Aí aqui a gente pode tu. Dá aquela miradinha assim, ó. Tô. Será que eu consigo ficar ali? Oh! Foi. Alguma coisa aqui? Ah, tá tendo treta aqui. Fica de olho. Fica de olho. Parecendo um ninja aqui, ó. Pau. Ai, sujou a arma. Ali, ó. Calma, vai. Boa, acertei ele. Viu, eu falei, ninguém pega o Felipão aqui, não. Ninguém pega o Felipão aqui, não. Eu tinha visto alguém ali, mas eu acho que era o cara mesmo. Vem. Pega por aqui. A gente também pode ver como que a gente tá, ó, assim. Tá 2 pontos pro vermelho, 0 pro azul. Peguei. Blue flag taken. Vai. Não, uma bomba me pegou, filha da mãe. Então vai. 1 minute remaining. Pera, troca de arma aqui, beleza. Que é isso? Vai. Cadê o amigão? Ali, alguém? Quero pegar alguma arma. Isso, boa. Nada aqui. Tem que sempre olhar. Não, eu vou dropar. Calma, boa. Beleza, nosso amigo ele morreu. Nosso inimigo ele morreu. Vem pra cá, alguma coisa. Blue flag returned. Oi, tá. Beleza, ótimo. Calma. Tem alguma coisa, tá. Nosso amigo ali. A bandeira parece estar limpa. Filha da mãe. Cadê ele? Vem pra cá. 10 seconds remaining. Tchau. Isso daqui é a melhor coisa. 5. Você conversa com o cara 4, até morto. Beleza, 3, 4 segundos. 2, 2, 1. Game over. Oh. Foi muito bom. Taca ali. E acabou. Oi. Aqui toda a galera se divertindo. Oi, gente. Onde foi a Elsa?
Yeah. Oh, high five, high five. Wait, what is this, John? High five, high five, no, high five. Oh, I see, yeah, yeah. Meu, isso aqui que é o mais legal, ó. Dá um high five, amigo. Dá um high five. Dá um high five. Dá um high five. Tudo bem, eu vou tomar uma aguinha aqui, ó. Capture the flag, starts. Don't count. Ah, la. Oh, that's fine. Drop my aguinha, ó. Someone's shooting me. Yeah. Começou, vai começar, vamos lá, vamos pra próxima partida. Meu, eu adorei isso daqui, eu adorei. Isso daqui é simplesmente demais, gente. Vem pra cá, Paul. Tá. Ataque lá em amigo, beleza. Vamos trocar de lado? Beleza, vai. Ali. Eu tô meio preso aqui, calma. Ai, meu Deus, eu tô muito aberto. Não, filha da mãe. Isso aqui é muito legal. Tá, ó. Tem alguém falando que não consegue achar ninguém. Isso daqui você pode conversar por voz com a galera. Beleza, falou, amigão. Eu quero pegar a arma dele. Não! Não! Acho que ele foi morto, beleza, vem pra cá. Tá, a bandeira tá sendo pega. Vamos defender. Vem. Ninguém atrás, beleza, vem pra cá. Não. Beleza, acertei, ótimo. Corre pra cá. Nada. Nossa, eu tô perdido. Ai! Disse que ia bater, beleza, ponto nosso. Vem pra cá, meu. Eu tô fazendo uma dança aqui nos fios. Vamos pegar aqui a granada. Pra lá! Pra lá! Troca. Pra cá! Beleza, vem pra cá. Vem pra cá. Ótimo. Tem algum inimigo aqui? Ah, tinha. Muito obrigado, amigo. Você trabalhou bem. Volta, vem pra cá. Meu, eu tô bem confuso. Se esconde. Tá? Só fica aqui, ó. Se aparecer alguém, ó. Tô. Vem, ó. Red flag. Mira aqui. Boa. Vou ficar aqui, ó. Se aparecer, morreu. Pá. Tem alguém pra lá. Tem alguém pra lá. Vamos dar uma olhada. Aqui. Ah, não, é amigo, beleza. Vamos pra lá. Posso pegar um escudo também, se eu quiser. Beleza, até. Acertei. Falou, amigão. Tem ali é o acampamento que a gente tá. Ué, dá pra voltar pra cá? Eu não sabia. Red flag return. Tá, beleza. Eu vou ficar meio que né, na surdina aqui. Acertei. Ha! Ótimo. Vai. Foge, amigo! Não, eu sou a bandeira! Cadê? Eu vou te honrar, amigo! Não! A bandeira! Cadê a bandeira? Flag returned. Não, eu pensei que eu tava com a bandeira! Sai daqui, árvore! Flag taken. Tá, cadê? Vamos lá. Aqui é a nossa bandeira. Vamos pra lá. Vem. Isso, boa, amigão. Boa, amigão. Trocou aqui. Se alguém aparecer, eu tô indo muito fraco. Pou! Eita, foi muito longe. Tá, beleza. Sobe! Isso. Não, eu quero subir. Boa. Alguma coisa. Eita! Que foi isso? Eu dei uma cambaleada ali. Tá. Dá pra gente ficar bem ali em cima, ó. Pronto, assim, ó. Aqui, ó. Dá pra ficar lá em cima? Não. A gente fica aqui na ponta. É, aqui em cima não dá. Essa é louco se desce. Calma, vamos trocar de arma aqui. Calma, cadê a câmera? Meu, eu tô virado de costas pra câmera, que doideira! Não! Eu nunca sei quando eu tô olhando pra câmera e quando eu não tô. Mas vamos lá, agora tá certo pelo jeito. Agora tá.
Vamos. Isso daqui dá sorte, hein? Quem nunca já tomou um banho de um negocinho vermelho? De uma tinta vermelha aqui, ó. Tô. Ali tem outra pistola. Tá, tinha um cara do azul ali, pegou. Voltou. Puta bomba! Não! A bomba pegou! Caraca, eu pensei que nunca ia pegar aquela bomba. Vai. Quero ir pra lá. Pra lá. Tem alguém da azul atirando ali, ó. Mas eu quero aquele escudo. Aí é... Não! Bem quando eu pego o escudo eu morro. Eu tenho que tomar cuidado na onde que eu tô. Tá, vamos. Tá tudo bem aqui. Troca de arma. Troca de lado. Vem pra cá. O que é aquilo ali azul no chão? Acho que é tiro. Tudo bem. Vem. Alright, I can't check. My head is getting dizzy. Ah! Yeah. Boa. Perdeu a 12. Ai, meu Deus, ai. Pegou. Vamos. Deu uma bugadinha aqui. De leves, calma. Não, filha da mãe. Minha mão tá meio bugada, ó. Não tá no lugar certo. Calma. Tudo bem, vai. Acho que agora foi. Agora foi. Vai pra lá. Mais um pouquinho aqui. Pegou o escudão. Tem alguém ali, ó. Não, me pegou de lado, vagabundo. Meu, isso daqui é a melhor coisa de todas. Dá pra mim fazer malabarismo com a arma. que é isso? Amigo, você tá bem? Você tá bem, amigo? Fazer uma massagem cardíaca em você? O que tá acontecendo, amigo? Ele não tá passando muito bem não, gente. Ele não tá muito bem não. Calma, quanto que tá? Ah, tá 2-0 e ainda falta 3 minutos. É, daí já foi GG pra gente. Mas galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like. Se não, calma. Então vou fazer minha última estratégia. A estratégia mortal. Isso aqui se chama estratégia mortal. Porque a gente pega, eu jurava que o cara tava pra lá. Porque a gente pega ali, ó, plou! Beleza, jogou pra lá, plou! Jogou pra lá, veio, beleza. Nada, pegou aqui. Tudo bem. Não, como eu errei? Não, ele pegou minha 12. Mas galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like. E bom, vamos aqui voltar, ó. Vamos aqui pro nosso dormitório. Pra gente encerrar o vídeo de uma maneira bem bonitinha. Tá, a câmera tá ali. Olha só, isso aqui é muito real, ó. Beleza, e pra encerrar o vídeo... Não, tem que ser bonitinho. Aqui, pega isso aqui, plou. Que demais. Não. Assim que eu gosto. Isso aí, porque você fala. Você vai mexendo a mão, aí vai fazendo assim. Não, cadê? Meu cabelo! Eu queria meu cabelo de volta! Vai, me surpreenda! Olha só! Caraca, eu tô parecendo atendente de fast food! Não, olha só que legal! Assim, gostei assim, ó! Tira aqui a borboleta! Dá pra tirar tudo, gente! Ó, tira aqui! Que é isso? Tirou um rádio do meu olho? Que a gente vai chegar assim, ó. Calma. Tem que ser uma cara de quem curte um rádio. Pã. Joga o rádio pra fora. Que é isso aqui? Caraca, tem várias... Uou! Que é isso? É pra colocar onde? Nossa! Louco, não, tira isso aqui, tá feio. Que mais? Eu não lembrava, eu não sabia, na verdade eu nem sabia disso. Como que eu falo? Ó, pega uma de cara aqui, pô. Mas galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like. E só pra encerrar, vamos fazer uma brincadeira. Isso daqui é cola quente, então eu vou escrever o que você tem que fazer, tá bom?
Yeah! Vai ter que deixar o like. Meu, isso daqui eu acho que é a coisa mais real. Por quê? Se eu fazer isso daqui, ó, eu consigo entrar, observar, sair. Eu espero que eu esteja olhando pra câmera. Não, não estou olhando pra câmera. Isso é tão sem graça, gente. Tô fazendo tudo pensando que eu tô olhando pra câmera. Ó, ó. Meu, olha isso daqui, eu tô... Isso daqui é o cúmulo do 3D, gente. Isso daqui é demais, isso daqui é demais. Dá até pra, sei lá, vir aqui na parede, ó, e pichar assim, ó. Meu, que demais. Mas é isso, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like. E até o próximo vídeo. Fui!